Então, começando mais um vídeo aqui no canal Eric FB. Bom, é o seguinte, rapaziada, para você que veio aqui de interesse aqui no canal agora, eu vim gravar para vocês agora que eu vou colocar o extintor. Olha o tamanho do bicho, tá doido. Ó, dá uma... cobre a cabeça, ó. Vocês verem, o bicho é grande. Eu vou medir ele ali para nós ver quanto que dá. Não liga não que isso aqui é minha mesa de serviço, beleza? Então aqui tá bagunçado que é assim mesmo, ó. Minha mesa de serviço, só pra vocês verem aqui, ó. Dá 28 centímetros daqui até ali, ó. Desse botijão aqui, ó, desse extintor, né? Mas tá perguntando, o que serve desse extintor? Bom, é o seguinte, rapaziada, porque esse extintor eu vou colocar na bike pra nós fazer pressão. Mentira. É pra fazer pressão mesmo, é pra colocar na buzina verdureira que eu tenho ali na bike. Eu vou chegar lá, vou mostrar pra vocês aí, vocês veem lá. Eu vou chegar lá, vou mostrar aqui. Vamos lá pra mostrar pra vocês. Ó, rapaziada, aqui ó. Pra vocês verem, ó. Eu comprei esse suporte aqui de garrafa hoje achando que ia dar certinho, ó. Não dá certinho nada não, ó. Ó o tamanho. Ó. Segura. Ó, você vai vendo, ó o tamanho do bicho, ó. Mas quando fizer barulho, isso aqui vai fazer um barulho doido, hein? Vai fazer. Aí vamos ver, rapaziada. Eu vou dar uma lixada aí, né? Vou deixar um negócio de um talento aqui. Escolhe uma cor, rapaziada. Escolhe uma cor pra vocês verem. Pra nós ver que cor que nós pinta esse botijão. Porque além do mais, eu vou encher ele de adesivo. Eu vou encher. Você sabe o que é encher de adesivo? Então, ó, aqui ele já tá pronto já, ó. Já tá com o negocinho aqui. Tem que comprar. Vamos ver se segunda-feira eu compro aqui um negocinho aqui, ó. Pra colocar aqui. Aí eu vou comprar outro bico desse e colocar aí, ó. Coloquei ele no chão. Aí ele vai ficar assim. Ele vai ficar assim. Do outro lado, eu acho. Aí é só apertar aqui, ó. Só apertar aqui. Pum! Quero ver não fazer barulho. Alguém tá aqui do meu lado, ó. Assustou. Eu ergui assim, ele assustou. Aí, ó. Cheira aí pra você ver, ó. Isso aqui vai ser o que vai chegar e... Isso aqui vai ser um negócio que vai te alertar na hora que eu estiver chegando. Quem é meu vizinho aqui sabe que eu buzino, nem pensa. É o buzino. Olha, pra vocês que não sabem, isso aqui é a buzina verdureira. Ó, e o que eu fiz, ó. Eu coloquei aqui, ó, no compressor da buzina marítima, aquelas comuns. E é o adesivo do Charada Truque. Se tirar perto da garantia, você tá doido? Ó, e aí, ó. Mas a bike tá no talento, só falta mudar a coroa de trás ali, que eu já falei isso várias vezes. Aí vamos ver, rapaziada, eu vou dar uma lixadinha aí pra ver e vocês daqui a pouco eu volto com o resultado, beleza? Aí dependendo do jeito que ficar aí eu vou pintar de uma cor aí que vocês escolherem. Aí ó, rapaziada, eu tirei aqui um negócio aqui ó, pra eu poder lixar ó. Ó como ele é por dentro aí ó. Não dá pra ver muita coisa não, mas... Aí ó. Ó lá. Ó, vou dar uma lixada aí, eu não vou gravar ali ó, lixando porque senão fica meio chatão o vídeo, né? Aí vocês sabem como que é, né? Eu vou dar uma lixada aqui, eu peguei essa caixa aqui pra me poder lixar, eu lixo assim, ó, cai dentro da caixa, não cai aqui em cima da cama, porque eu tô sem espaço pra me poder gravar ali, ele não tem onde colocar, aquela mesa ali, ela tá frouxa, ela fica balançando, aí tá ruim, aí eu vou ter que lixar aqui em cima mesmo. Agora nós vai ter o projeto da bike qualificada aí, com buzina verdureira no que? No extintor. Aí rapaziada, deu uma lixadinha aqui mais ou menos, né? Porque não precisa lixar tanto assim, né? Porque vai pintura por cima. Aí vocês estão vendo. Aí vocês estão vendo aí, ó. Aí eu tirei o bico também, ó. Tirei o bico. Aí ó, o bico também lixei aqui em cima, ó. Aí ó. Deu uma lixadinha aí, ó. Aqui eu não lixei, aqui embaixo não lixei. Aqui não vai precisar. Ó, travou aqui. Caramba. Destravou. Aí ó. Eu tô vendo aqui, rapaziada, que eu tava testando, que eu acho que tá vazando o ar. Tá vazando o ar, certo? Fica vazando por aqui, ó. Não por aqui, e por aqui. Aí vamos ver se é esse bico aqui ou se é o extintor. Se for o extintor, vai ser desnecessário eu estar fazendo isso aqui, fazendo esse lixamento aqui. Ó, pra vocês verem que eu não tô mentindo, que eu fiquei um tempinho aqui lixando, ó. Ó a minha mão. A outra. Ó como tá sujo. Vocês veem que o extintor é grande, né? No dia, eu peguei hoje esse extintor, eu achei que ele era pequeno também, né? Por isso que eu comprei aquele suporte ali, ó. Eu comprei aquele suporte achando que era pequeno e não era. Era extintor grandão. Olha as lixas aí que eu usei aí, ó. Essa lixa é lixa de ferro, esqueci. Deixa eu ver como que é o nome dessa lixa aqui, é lixa
Aí, a lixa de ferro, grão 320, ó. Aí, ó, pra vocês verem. 3 conto eu paguei. E é isso aí, rapaziada. Vou finalizando o vídeo agora, por quê? Porque não tem mais o que mostrar. Deixa eu desligar o ventilador, que vocês estão escutando barulho do ventilador. Deixa eu desligar aqui. É ruim isso aí. Ó, vocês veem aí, ó. Ó lá. Eu tava trazendo isso aqui, caiu umas 2 vezes, até amassado. Aí, ó. Vai ficar assim, ó. Vocês aí vendo. Acho que eu vou pintar de preto ou laranja. O que vocês acham aí? Preto ou laranja? Escolhe essas 2 cores aí. Preto ou laranja, fica da hora, ó. É isso aí, rapaziada, ó. Vocês vai vendo aí, ó. Vermelho tá da hora também, combina com a buzina, mas esse vermelho tá feio. Esse vermelho tá feio. Um laranja ou preto ficaria bonito. Eu vou colocar uns adesivos aí nesse negócio também, né? Depois de colocar os adesivos vai ficar da hora. E é isso aí, rapaziada. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos. Falou, valeu, até outro dia. Fui.